Então, pedi para o nosso diretor colocar as quatro. Ei, estamos aqui os quatro na tela. E eu já vou começar a fazer as perguntas aqui que tem aqui. Já separei algumas aqui. A Gabriela Monerá, nossa diretora da Hermogen, já pergunta aqui logo, cara, sobre espaçamento. Devemos pensar em plantar menos árvores por hectare ou trabalhar os manejos nos desmatos? A Thaís, abre seu microfone. Seu Paulo, eu respondo a Gabriela da seguinte forma. Eu acredito que hoje, para a gente ter um menor risco, a gente deve tratar um mix dessas informações que ela mencionou. Não diminuir tanto a densidade de plantas por hectare. Ter aquele range, né, de espaçamentos ali entre 1.100 a 1.600 árvores, 1.600 plantas por hectare, e de acordo com o nicho de mercado que a gente quer atuar, intervir com regimes de desbaste para apropriar a produção de acordo com o sortimento ou com a finalidade de utilização. Essa seria a minha recomendação hoje. Pensando para o futuro, quando a gente tiver um conhecimento maior sobre esses aspectos de dinâmica de crescimento, de estratégia de crescimento dos materiais genéticos estabelecidos, muito bem estudados, aí eu acredito que sim, que a gente consiga ser mais assertivo, reduzir a densidade de plantas para conduzir a floresta. O Jesus Lima Neto pergunta: algum experimento de realizar a faxina aos 5 anos? Tem, Realizar o Paulo. ele fala realizar a faxina, ó, senhor. A faxina, na verdade, é desbaste. Eu posso começar aqui, se o professor Mário quiser. Fala. Sim, Sr. Jesuíno, a gente tem uns experimentos formatados com desbastes pré-comerciais, né? Vamos pôr um nome aí nessa faxina. Ao quinto ano de idade, tá? Com densidades aí de desbaste pré-comercial de 10, 20 e 30%. São dados que ainda estão sendo analisados, mas a gente já consegue ver certa viabilidade
com relação à execução, o custo de execução dessa atividade e o retorno de crescimento que essas árvores expressam. Tá? Então, eu acredito que brevemente eu possa, eu conheço ele, posso inclusive levá-lo aos experimentos que a gente tem aí. Ótimo. Mais uma pergunta da Guilherme Nichelli. Ataídes, você comentou sobre os fatores que estão, limitando o crescimento das florestas de eucaliptos, como a seca. Quais fatores estão limitando o crescimento das florestas de pinos na região sul? Como o espaçamento corrobora com esses fatores? Certo. Qual é o nome da pessoa, São Paulo? É o Guilherme. Guilherme, então, eu acredito que aqui a gente tenha um problema muito severo com relação à praga, né, o macaco. Acho que ele tá, é um principal agente de crescimento, de qualidade da madeira, de dificuldade de padrão de fuste. Tá? A gente tem visto e comentários e feito inventários propriamente no campo, onde a gente vê ataques aí de 30, 35% da população sendo danificada, né? Então, eu acredito que é um fator que impacta muito em termos de produção. E a densidade em si, para essa praga, ela não tem uma correlação direta, tá, São Paulo? Ela... independente do espaçamento, o macaco prego atua. E ele atua principalmente nas árvores de melhor porte. Né? Usando mesmo a terminologia do professor Mário, ele vai preferencialmente nas D500 do povoamento. Né? Ele vai onde tem maior crescimento, maior fotossíntese, consequentemente maior teores de açúcares, né? Na casca. Então, ele prefere essas árvores e não tem uma relação muito direta. Tá? Obrigado, Thaís. Vamos lá, mais uma pergunta agora do Luiz Augusto Costa. Qual a época do ano ideal para se fazer a poda? Costumamos fazer nos meses de dormência, de maio até agosto. Está correto, professor? Na verdade, quando a poda é realizada naquela até intensidade limite, né, mantendo aí os 4 metros remanescentes, não há maiores problemas. Né? Eu sei que o pessoal da Vespa recomenda não fazer poda ali na revoada, ali, né, quando na revoada, a eclosão das Vespas, para não atrair. E o outro aspecto, né, que não foi mencionado por mim, mas em termos de período, seria interessante evitar o período de brotação, quando a poda é feita com serrote, o pessoal um pouco mais agressivo, pode quebrar os brotos, né, na primavera do pinus, são brotos muito sensíveis, mas eu diria que são reflexões secundárias, né, se a escala permite fazer a poda apenas na dormência, ótimo, né, faça na dormência, mas isso é muito difícil, né, em escalas maiores, né, é preciso podar o ano inteiro, o maior cuidado, eu diria, é manter a intensidade no limite, que a árvore não vai estressar, não vai atrair, e ter um pouquinho mais de cuidado na primavera com as brotações, né? Seriam os dois principais pontos relevantes no meu entendimento. O pessoal aqui da produção do meu Mais Floresta aqui pergunta, existe uma regra fixa de quantos em quantos anos deve-se fazer as podas dos pinos? Varia de uma espécie para outra? E acrescenta, precisa passar algum produto nos pontos dos galhos podados para evitar pragas e doenças, professor? Por partes, então, né? Não, uma regra absoluta não tem, né? A tal da receita de bolo não dá para passar. O ano, o que é importante é que nessas análises mais criteriosas da poda, do momento ótimo de se fazer, eu diria que a resolução ano ela é insuficiente. Faça a poda aos 3 anos, faça a poda aos 4 anos, aos 5 anos, isso é insuficiente. Eu diria que a idade ótima está ali por 3,8, 3,7, em sítios excelentes, talvez 4,3 anos. Claro que isso aí já é um rigor, para quem não está acostumado com isso, talvez seja demasiado, né?
mas o ano apenas inteiro não é apropriado. É, mas em linhas gerais, eu diria que começar a poda por volta dos 4 anos e o intervalo entre intervenções não pode ser maior do que um ano, em hipótese alguma, senão aquele dente dentro do núcleo nodoso vai inviabilizar o trabalho anterior, né, a poda anterior. E em relação a produtos, desconheço, né, não, nunca vi ninguém passando nada, isso não é relevante. O galho, o pinus, né, as demais espécies que eu já trabalhei com poda, possuem um excelente mecanismo de proteção. Elas emitem resina, não entra nenhum patógeno, consegue entrar, já sela aquilo ali, já começa a produzir madeiras e, passado 1, 2 anos, nem consegue ver mais onde tinha o galho. Então, não é necessário passar nenhum produto. Maravilha. Vamos lá agora, mais uma pergunta aqui do Matheus Xavier. Nos exemplos citados para a poda do Pinus teda, o manejo seria semelhante para o Eliot? Sim, muito semelhante. Eu nunca avaliei com tanto critério o Pinus Eliote, mas observando, né, o crescimento em campo, os materiais mais recentes, né, que eu tenho visto sendo plantados com Eliote, eu diria que é muito semelhante. O pessoal da Silvio Florestas perguntou: uma árvore podada pede incremento nos próximos anos até formar uma copa bem formada novamente? Se após a poda a árvore tiver menos de 4 metros de comprimento, copa remanescente 4 metros, vai perder crescimento. E se tiver 3, perde um pouquinho, 2, perde um pouco mais. Se tiver 1 metro, vai crescer metade do que poderia crescer. Na verdade, que a intensidade de poda ela tem um impacto importantíssimo, né, no crescimento. Se a copa remanescente é 3 ou 4 metros, como eu comentei, não se observa perdas no crescimento diamétrico, porque a copa remanescente é suficiente para manter os níveis de crescimento. E um outro ponto, e fugiu aqui, esqueci, ia falar mais uma coisa, acabei esquecendo. Tá ótimo. O Matheus Xavier pergunta novamente: haveria algum padrão na poda do Pinus, por exemplo, duas podas ao longo do seu ciclo de 20 anos, com espaçamento 3x3 ou 3x2 para fins madeireiros? Em quais anos de idade? Acho que você respondeu mais ou menos essa pergunta, né? Pois é, eu diria que o espaçamento ele é relevante, né, em função do galho que nós vamos ter ali numa mesma idade, comparando, né, 2x2 ou 3x3 ou 4x4, numa mesma idade, os galhos são completamente diferentes. Mas isso não muda o momento ótimo de fazer a poda. Porque os incrementos máximos do Pinus, eles são observados ali 3, 4 anos, que é onde começa a fazer a poda, né, para não perder o núcleo defeituoso na base. A não ser em espaçamentos extremos, né, talvez o Altair possa complementar, né, no Nelder, né, que tem lá plantado 1,5 por 1,5 e 5 por 5, mas nessa amplitude comercial aí de 900, 1.000 até 1.600, eu diria que o incremento máximo diamétrico ele não é influenciado nos primeiros anos, nos primeiros 3, 4 anos, porque ele atinge o mesmo, ele culmina esse incremento ocorrente anual máximo em idades antes do início da competição extrema. Então, não muda a idade de início. Eu diria que se é para generalizar alguma coisa, tem que começar a podar por volta dos 4 anos. E claro que isso vai depender, né, muito mais do sítio e do material genético e do potencial de crescimento em geral do que desses outros fatores, né? O início. Depois o intervalo, certamente, os espaçamentos podem influenciar. Mas a verdade é que espaçamentos maiores vão ter galhos mais grossos, vai ser só pior de removê-los, mas eu vou precisar remover o galho da mesma forma. Não tem como escapar disso. Um extremo dessa história, né, de poda, produção de madeira sem nós, obtidos com espaçamento, é o cultivo de carvalho europeu, né? Planta-se árvores em meio metro para que a desrama natural seja mais eficiente. Mas isso é uma folhosa num contexto completamente diferente. O próprio Pinus era cultivado na Alemanha bem antigamente, em cidades de 20 mil árvores por hectare, com semeadura, para tentar otimizar a desrama natural. Mas isso já foi descartado porque atua positivamente em relação aos galhos, mas tem um efeito drástico negativo no crescimento em diâmetro. Ou seja, né, não compensa, é uma bala de canhão para matar um mosquito, né? É melhor plantar densidades aí as relatadas pelo Ataídes, né, compatíveis com os atuais níveis de crescimento e
fazer a poda artificial, redundante, né? Mas, enfim, quando, se for o caso, né? Se for o de interesse. Bom, agora mais uma pergunta aqui da Gabriela Monerato. Ataíde e professor Mário, devemos pensar em um estudo sobre as famílias que a Armogen comercializa em termos de espaçamento, espaço, porcentagem de árvores defeituosas, arquitetura de copa, por exemplo, etc. Quem responde primeiro, Ataíde? Pode ser, São Paulo. Acredito que sim. A pesquisa tem que ser ampla, bem desenvolvida. Eu acredito que até mesmo nesses níveis de plantios, até feitos por nós aqui, né, com materiais de Armogen, em níveis pré-comerciais, ou até mesmo talhões comerciais que foram feitos, esses dados têm que sim ser trabalhados, seu Paulo. Um complemento à pergunta anterior ali que foi feita para o professor Mário, a gente tem notado que há alguns clones com 3, 4 anos de idade, quando comparados aos materiais seminais convencionais de mercado, tem uma arquitetura de copo muito diferente, com galhos mais finos, distância entre nós maiores, né? E uma angulação de galhos 90 graus, né, em relação ao fuste. Então, isso a gente tem observado e que se mantém mesmo nos ensaios de Nelder, onde o espaçamento é mais amplo, que ele poderia crescer, né, muito mais os galhos, e esses materiais clonais eles têm mantido essa copa restrita, uma arquitetura de copa mais enxuta. Professor Mário, quer acrescentar alguma coisa? Reforço, né, que o Ataíde comentou, né, faz todo sentido entender esse comportamento por material genético. Eu também conheço alguns plantios de clonais da Arborgen. É muito nítido isso, né, de galhos mais finos, o comprimento dos internódios, né, os flushes ali. Isso tem as implicações tanto operacionais, mais evidentes, né, que é menos galhos para se remover, mas também tem uma implicação direta naquela copa remanescente que eu comentei. Esses 3 a 4 metros de copa remanescente, se olhar naquele gráfico lá, tem uma amplitude grande. Mesmo árvores com 4 metros de copa remanescente, com baixo crescimento. Isso certamente, na época, né, um estudo foi usado em um plantio seminal, né, não tinha nada de clonal na época, e certamente é aquela variação. Tem árvores que em 4 metros possuem 6, 7, 8 verticilos. E certamente outras árvores, né, que em 4 metros tem 2 ou 3 vertilos, né, tirando o foxtail de lado para não ser algo muito exagerado. Mas a quantidade, o volume de copa, né, o índice de área foliar, esses diferentes materiais genéticos vão implicar com certeza em tratamentos específicos, né. Eu aqui generalizei em termos de comprimento de copa, e até acabei não comentando, né, mas esse comprimento de copa de 3 a 4 metros, com uma recomendação prática de campo, né, para quem vai executar a poda, quem está ali embaixo da árvore não consegue medir com tanta clareza, né, quantos metros de copa remanescente tem. O indicativo era manter de 5 a 6 verticilos. E para o material genético que foi avaliado, isso era suficiente para ter aí seus 4 metros de copa remanescente. Isso pode ser 8, como pode ser 4, dependendo dos clones, né, dos materiais genéticos sendo considerados. Então faz todo sentido ter esse entendimento, fazer essas análises para tanto espaçamento como em poda, como em tudo, né, entender de fato o material que se está trabalhando. Eu quero aproveitar agora e fazer uma pergunta para o França, que está quietinho aqui. O França, você, em tudo que nós falamos agora, você está no dia a dia ali com o cliente, atendendo os clientes, frequentemente vários clientes, Brasil afora. Como é que os clientes veem essa questão do espaçamento, a questão da poda? Todo mundo tem o conhecimento necessário? Paulo, infelizmente não. A grande verdade é essa. Muitos tentam copiar o vizinho, às vezes alguma empresa maior, ou algum conceito que ele, né, numa visita que ele fez, ele acaba querendo fazer algum padrão, né, de silvicultura, como se fosse uma receita de bolo, né? E a gente viu na palestra de hoje que não é, né? Mais do que nunca,
primeiro a gente já observou, né, o que resulta essa palestra, né, no meu ponto de vista, é que aonde ele está presente, né, qual que é o mercado em que ele vai atuar, né, qual é o produto que ele pretende oferecer para esse mercado. Isso aí está muito também ligado ao manejo que ele vai ter que utilizar, a forma que ele vai ter que realizar os cuidados, né, os tratos silviculturais. Então, a gente observa que esse evento que nós estamos realizando é um exemplo de informação que a gente pode passar, de menor erro, né? Vamos falar assim, errar menos para ser mais assertivo na sua floresta. Obrigado, Francisco. Você falou uma coisa muito interessante. Às vezes as pessoas não têm esse conhecimento, então depois nós vamos aproveitar esse vídeo, essa gravação toda, mandar para os clientes, vamos dividir as palestras, mandar as palestras individualmente. Afinal, esse é o objetivo desse evento, levar informações, qualidade e gratuita para todos que possam fazer uma silvicultura com melhor qualidade, com certeza. E agora eu vou precisar da sua ajuda, a Thaís. O Alexandre, que eu não sei falar o nome, como é que é o sobrenome do Alexandre? Que é Antos, como é que é? Antoshechin. Antoshechin, que fala? Isso. Me desculpe, Alexandre, eu não consigo. Antoshechin, eu vou ter que aprender, fazer um curso. Ele pergunta: como a época do ano influencia na cicatrização da atividade de poda? Qual o intervalo de meses ideal para executar a poda, professor? Beleza, né? Bom, a época do ano, eu nunca analisei isso com tanto critério, né? Isso demandaria um estudo de cicatrização. Me ocorre agora esse tipo de estudo é feito fazendo danos, né, no lenho em diferentes épocas do ano, ver como que a árvore responde, esse tipo de coisa, né? Eu confesso que eu nunca levei a esse nível de critério. O que a gente pode imaginar, né, que essa história, né, de fazer a poda preferencialmente no período de dormência, tão logo o galho está removido, que vem a primavera, a árvore expressa, né, ou volta a crescer nos níveis aí, aceleração de crescimento primaveril. Isso poderia ser interessante para cicatrizar o mais rápido possível. O que tem correlação muito forte, né, os principais elementos é o diâmetro do galho que foi removido e a qualidade do corte que foi executado. Fazendo isso, como eu comentei, né, numa escala maior, industrial, que tem que podar o ano inteiro, diferentemente vai segurar uma equipe de poda para podar num período que vai ter melhor cicatrização ou não, né? Então, talvez seja se tem um limite para sermos criteriosos, talvez aí esteja o limite, né? Está entrando num terreno já excessivo. E o intervalo, eu reforço o que eu comentei, né? Intervalo mais do que um ano, nem pensar. Se eu quero ter 3 metros podados de uma árvore, eu começo lá no algum momento, eu preciso de 2 intervenções para garantir 3 metros podados com no máximo 12 centímetros de diâmetro. Eu não consigo fazer isso em apenas uma intervenção. Então, eu tenho que ter 2. O intervalo entre elas não pode ser maior do que 1 ano e provavelmente o ideal seria aí 0,8. Por quê? Porque se a poda é feita no verão, vai ter o resto do verão, vai vir o inverno e primavera. É diferente de se fazer a poda aproveitando no inverno ou no outono, né? Então, essa resolução de um ano inteiro não atende plenamente a obtenção de núcleos defeituosos aí, com limite máximo em torno de 12 centímetros. É preciso ser mais criterioso do que isso. Isso certamente é mais relevante do que a época de remoção de galho em relação à cicatrização. Bom, agora vamos a uma pergunta internacional. O Luiz Gonzalez pergunta: qual seria o turno anos prometido para manejo florestal com podas rentáveis? Qual seria o tempo, né, de prometido para ter uma floresta rentável, professor? Ou a Thaís, vocês? Quer começar, Thaís? Tu que mandas. Pode ser. Seu Paulo, eu gostaria só de... eu sei que está adiantado a hora, mas eu gostaria de complementar algo sobre a poda ali que eu acho pertinente naquela última questão. Eu vou citar como exemplo aqui, a gente tem conduzido, como eu mencionei ali na apresentação, a gente tem observado o talhão em si,
aqueles talhões que têm boa produtividade, que têm um bom padrão de crescimento e fustes retilíneos, nós temos feito podas em duas toras, assim como o professor Mário comentou. Essas podas, a gente tem feito entre 3 anos e meio e 6 anos e meio de idade. São, ao todo, se a gente podar essas duas toras completas, a gente está falando aí de 4 intervenções, uma a cada ano praticamente. E o que a gente adotou aqui, que tem dado bastante efeito positivo, é que a gente observava, primeiro, que podas feitas com serrote, a gente tem uma exsudação de resina muito mais frequente nas árvores do que quando a gente aplica, por exemplo, a poda com uma tesoura elétrica ou um podão, né? Porque a cicatrização dela é superior para a tesoura elétrica e para o podão, né? Ela é como se ela fechasse as facas, né? E ela vai fechando as células do galho, ao invés de estar rompendo como o serrote faz no corte, né? Esse é o primeiro ponto. E para contornar esse problema que o professor Mário comentou ali de brota, né, na primavera e ter distribuído podas o ano inteiro, a gente tem preferencialmente feito as primeiras podas no inverno, as podas que tem um percentual maior de galho verde no inverno, e nas outras fases do ano, a gente tem feito as outras podas, concentrado as outras podas, que a gente pega algumas camadas superiores ou com alguma formação de galho já tendendo a secar, né? Então, isso a gente tem adotado. E o custo que a gente está tendo para fazer essas duas podas aí, em torno de R$ 1.800 até R$ 2.100 por hectare. Só a título de complemento. Ah, e aproveitando, então, vamos para a última pergunta aqui, que é aquela pergunta aqui, não quer calar, né? Que é o Luciano Fausto Silva, o Pinus recebeu a poda. Essa madeira é mais valiosa que a madeira sem poda? Depende da finalidade, né? Sim, teoricamente ela tem tudo para ser mais valiosa, né? Se o potencial industrial é superior e a indústria consegue fazer um produto com maior valor, certamente ela vale mais. Agora, aquela pergunta anterior, internacional ali, de quando que deve ser colhido, então eu coloco isso naquela listinha final lá, que é uma particularidade de cada um. Eu diria que isso pode variar de 18, 25, não, talvez para uma grande maioria, 30 anos seria um absurdo, mas se fosse para apostar assim, um negócio bem genérico, teria que ver uma série de fatores. Eu apostaria em torno de 25 anos, um pouco menos, um pouco mais, para um contexto bem específico de investidor independente que vai produzir florestas para obter o máximo retorno econômico. E analisando indicadores como o VET, né, valor esperado da terra, o VPL ao infinito, que consideram essa continuidade, né, o melhor uso possível de uma terra que eu já possuo. Enfim, é uma outra discussão enorme. A Thaís certamente tem muita experiência com isso, ele mostrou ali vários cálculos, né? Mas o que me parece, né, eu acho importante comentar, é que eu vejo muitas florestas com 18 anos, 20 anos sendo colhidas no momento em que elas estão valorizando ano após ano muito mais do que uma taxa alternativa usada na análise. Então, antes da sua plena maturidade econômica. Claro que tem que tirar urgência, precisa realizar o investimento, quer mudar de investimento, quer mudar o uso do solo. Isso são outros fatores, né? Mas eu percebo que as florestas são frequentemente colhidas antes da sua maturidade. Por inúmeros fatores, não necessariamente o técnico que avalia a sua real maturidade econômica. Bom, agora só com um esclarecimento, a Thaís aqui, o Luiz Augusto Costa pergunta, você falou em 2.000 as duas podas ou por poda? O custo global por hectare para fazer as 4 intervenções, Paulo.
As quatro. Ótimo. Então, para a gente encerrar, porque como você disse, daí já estamos adiantados da hora, colocando aqui os quatro na tela, eu vou pedir, então, já começando aqui para você, a Thaís, que falou agora, está aqui do meu lado em cima aqui, para dar o seu boa noite e suas considerações finais, a Thaís. Bom, senhor Paulo, eu agradeço mais uma vez, primeiramente, a Arbogen, a Gabriela, toda a equipe aí, o França, ao senhor, né, pela tocada aí da nossa noite, e fico à disposição, tem os nossos contatos aí, e a gente está à disposição. Eu acho que eu sou um entusiasta de florestas de múltiplo uso. Eu acho que o investimento tem que ser nessa linha de raciocínio. O produtor tem que visar, sim, a máxima rentabilidade na sua área. E ele precisa usar ferramentas, ele precisa ir atrás de conhecimento para que ele torne isso factível e a gente não tenha mais essas questões aí de ver inúmeras áreas florestais virando agricultura. Isso me tira o sono, né? Então, eu acho que a gente tem que usar, sim, ferramentas inteligentes aí para tornar cada vez mais atrativo o investimento florestal. Professor, suas considerações finais, professor. Bom, também agradeço, né, Arbogen, pela organização, pelo convite, ao senhor, pela moderação. Foi um prazer estar presente, aprender um pouco, né, com todos vocês, assistir a palestra da Thaís também, muito interessante. Fico também à disposição, estamos aqui na UFSC, em Curitibanos, né, no Centro de Ciências Rurais da Universidade Federal. Estamos à disposição para, né, o que ocorrer, né, necessário. Temos alunos interessados em estágios, querendo participar, querendo interagir, procurando inserção. Então, percebo, né, que o meio florestal aqui na nossa região já é muito desenvolvido, é um segmento muito pujante, mas temos ainda muito o que desenvolver, temos muito ainda o que contribuir. O setor privado, a universidade, as pesquisas, né, tudo, todos nós ganhamos com essas interações aí. Então, fico à disposição também. Grande abraço. E aproveitando aqui, o Anderson Tadeu Barbosa. Boa noite, manda um alô para o professor Mário. Fui aluno dele em Curitibanos. Olha aí. Alô. Vamos lá. Aí, ó, Carlos Rogério de França, abre seu microfone que está fechado e suas considerações finais. O senhor hoje que representou muito bem a nossa diretora Ana Gabriela. A palavra é sua. Certo, Paulo. Então, eu tenho que agradecer mesmo ao Ataídes, ao professor Mário, porque a gente percebe que eles são entusiastas mesmo do setor florestal, e essa percepção ela é caracterizada neste evento que nós estamos fazendo. Quando nós fizemos o convite, expusemos mais ou menos o que nós gostaríamos que fosse abordado, eles de pronto aceitaram, né? Isso aqui, a gente vale lembrar e ressaltar que não tem custo nenhum, muito pelo contrário, né? Eles fazem de bom grado, exatamente por aquilo que os dois comentaram, né? Nas explicações finais aqui, né? Nas explanações finais, onde eles disseram que eles são entusiastas e querem realmente que todos tenham florestas de qualidade, né? Queremos e muito agradecer a você, Paulo, ao Mais Floresta, né, que sempre de bate-pronto também nos atende com muita vontade, boa vontade sempre, a toda a nossa equipe da Arbogen, né, a Thaís também, que é do nosso marketing, essa turma toda aí que na retaguarda, né, que está sempre conosco, a nossa turma do Pinos, a nossa diretoria e principalmente aos nossos amigos, clientes, que ficaram até esse momento aqui conosco para participar desse bate-papo. Agradeço de coração a todos. Muito obrigado. Obrigado, França. Obrigado, Thaís. Obrigado, professor. Obrigado a todos que nos acompanharam. Valeu muito a presença de vocês. Espero que tenham gostado. E já já nós vamos mandar na sequência, nos próximos dias, o resumo de tudo que foi falado aqui. Você vai receber aí no seu e-mail, você que se cadastrou, você que está cadastrado no mail do Mais Floresta, da Paulo Cardoso Comunicações e da Arbogen. Lembrando também que os vídeos em breve estarão também no site da Arbogen,
armogen.com.br. Obrigado a todos e vou pedir para o nosso diretor Guilherme rodar o vídeo sobre pinos da Armogen. Tchau, até mais. Todo mundo dando tchau aí, atenção.